É o desfile dos 57, gente. Caralho, cara, vem agora. Setembro para o YouTube do canal Meusertao. Aproveita e deixa seu like. Se inscreve no canal que não é inscrito. E compartilha o vídeo com os amigos. Direto da Praça do Bambuzinho, Petrolina, Pernambuco, para o YouTube, canal Meusertao. É só o começo, o ensaio, 7 de setembro. Aí. E até Petrolina para o YouTube, canal Meusertao. É só o ensaio para o começo do desfile. A galera já reunida aqui.